propósito é aquilo que a gente faz com o barulho ao nosso redor. O nosso propósito é como a gente responde ao barulho. Porque eu vou te dizer, vai chegar um momento da sua vida que o diabo vai ter tanta raiva de você que tudo que ele vai colocar ao seu redor é barulho. Barulho, barulho. E cada vez mais barulho. E pessoas gritando para te paralisar e pessoas ovacionando para te comprimir, a entrar na expectativa daquilo que elas querem para você. Você precisa ter o equilíbrio que Jesus teve para dizer assim, nem o aplauso me convence, nem a crítica me paralisa. Eu estou indo em direção ao meu propósito. Eu preciso te dizer que não importa o que falaram, o que fizeram contra você, você precisa encontrar um lugar de propósito em Deus, que nada te paralisa e que independente dos aplausos e das críticas, você continua caminhando, continua caminhando.